O Brasil já iniciou a preparação para o Mundial do Canadá. As atuais campeãs sul-americanas sub-20 não querem perder tempo. Estão treinando duro para chegar com tudo na competição, que acontece em agosto. Serão 4 meses para o técnico Adilson Santos fazer todos os ajustes necessários. E tamanho planejamento é mais do que justificável. A missão das meninas é bem complicada. No grupo B, o Brasil terá pela frente, além da China, as duas maiores campeãs do torneio, Estados Unidos e Alemanha. As norte-americanas têm 3 conquistas e as alemãs 2, isso em 6 edições. Apesar do desafio, a expectativa é uma só: escapar com vida da primeira fase e avançar rumo ao título inédito. A gente fez um grande sul-americano, agora vamos ter 5 convocações para o time evoluir e crescer cada vez mais. E eu acredito muito no potencial da equipe e tenho certeza que a gente pode buscar o título mundial. Para mim é motivo de alegria, assim, quantas queriam estar jogando um clássico do futebol feminino, um Brasil e Alemanha, Brasil e Estados Unidos, Brasil e China. E vão ser grandes jogos e a gente só tem a crescer com essas partidas. A gente está treinando bastante para chegar lá e fazer um bom campeonato. Eu acredito que esses jogos vão ser muito bons para a gente. São equipes fortes, mas o Brasil não vai se intimidar com isso. A confiança é compartilhada por todas, até mesmo por quem está chegando agora. Ah, eu estou muito feliz, sabe? Primeira convocação. Aprendendo muitas coisas novas, sabe? Tô feliz. Vou dar o máximo, quem sabe a gente vai no Mundial junto com as meninas agora. E o que fazer para que essa primeira convocação se transforme em muitas outras e chegue até o Mundial? Vixe, ter muita força de vontade, dar o máximo, dar tudo no treinamento. Mostrar que tá aqui para representar nosso Brasil. E apesar de ter a Alemanha e Estados Unidos no grupo, você acha que o Brasil tem todas as condições de passar também? Acho que sim, nosso time tá se preparando bem. Os paredões adversários intimidam, mas não assustam. O comandante da equipe sabe que há muito trabalho pela frente. Nos motiva mais ainda para trabalhar mais ainda, porque sabemos que o nosso grupo é forte. No primeiro momento nós temos que pensar na China, que é a nossa estreia. A sequência é Estados Unidos e fechando com a Alemanha. Sabemos que o nosso grupo é muito forte. Vamos nos preparar mais, vamos nos cobrar mais para que a gente possa chegar melhor ainda. Para que possamos ter bons jogos e com certeza buscar a classificação.